Boa noite. Nós somos o Grupo Paroquial de Romeiros de Pousada de Lagoa e nós normalmente fazemos uma serenata, mas não é desse género. É uma serenata ligeiramente diferente. Mas nós hoje escolhemos fazer uma serenata mais vivinha, com algumas músicas também mais lentinhas. Algumas que se já não conhecem, nós fazemos aqui também por causa disso, para ser uma experiência nova. E tu algumas também se vão conhecer e as caras que conhecer, estão à vontade de cantar connosco também, se é possível. Nós cantamos esta que chamada Já Tempo de Levar a Deus. E agora vamos cantar uma música chamada Te Agradeço. Chama-se Tu És Santo, também de certeza não sei se vão conhecer, vai lá das terras do Brasil. Nós vamos com Seja aí.
Chama-se Graças Senhor, enquanto ouvimos as igrejas, já tem mais de 20 anos, é capaz de ficar desviado. Então, quem possível, se tiver vontade de falar connosco, abra a mão. Chama-se Como São Bons os Pais, não sei se alguém conhece. Como são bons os pais que anunciam.
partilham a paz e as mãos que repartem o pão. É a refeição do Cordeiro, da palavra divina. Somos o povo de Deus. Thank you.
Jesus,
chegámos ao fim. Esperamos que gostem. Muito obrigado pela vossa presença, por duas festas. E para o senhor nível. Thank you.
bom. Obrigado por tudo. Como estava a dizer, então, nós cantamos o último sábado de cada mês. À exceção do YouTube, que é YouTube, que será a missa da festa, com palco, com vamos falar. Sempre que eu enfim. E brevemente, teremos outras coisas também possíveis de mostrar sem ser apenas de volta aqui ao fim. Muito obrigado por tudo. Obrigado. Obrigado.